Fala aí pessoal do YouTube, beleza? Metralha Gamer de volta e hoje galera, estamos aqui com mais um vídeo do canal, mais um vídeo de sobrevivência, mais um jogo onde basicamente, na minha opinião, tem potencial. The Aisley, galera, vocês já sabem como é que funciona o jogo, esse jogo não é diferente. The Archotec Project, galera, é um jogo semelhante ao The Island, buscando a sobrevivência dos dinossauros, aonde podemos dizer que é um jogo muito bacana, galera. Ele já tá à venda na Steam, tá? vocês Basta vocês clicarem aí na Steam e procurar pelo nome que ele vai estar disponível. Ele tenta focar na sobrevivência dos dinossauros na era, na era Cretácea, aonde deveríamos, galera, existir humanos, mas não, agora é só dinossauro. Então o jogo ele busca também informações, é, vamos dizer assim, informações mais básicas para tá melhorando. Ele tá buscando é, complemento, tanto de um lado quanto do outro, para fazer um jogo semelhante a Ark e semelhante ao Tease juntando tudo junto. Seria muito bacana se o jogo resolvesse estar tá, é, focando, galera. No sistema de Ark junto com o Tease. Como metralha? Dinossauros sendo controlado por players e players humanos também. Seria muito bacana, mas. Eu acho que vai ser meio difícil de estar vendo isso daí, galera. Aqui estamos na nossa criação de personagem criação ou na nossa escolha de personagem sabendo aqui que temos poucos dinossauros, tá? Temos um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze dinossauros disponíveis, tá? A escolha. Lembrando que a parte de renderização do jogo ainda não está 100%. Vocês podem ver que ainda existem alguns bugs, algumas falhas. Lembrando que os, os dinossauros não estão 100% ainda igual. a ah lá, o Triceratops, no caso o, o pequeno, e temos o Triceratops aqui macho, né? Macho, não adulto no caso, tá? Temos o estegossauro aqui normal. Vamos lá. Galera, eu vou jogar de estegossauro porque esse tiranossauro aqui, galera, tá meio feinho. Vamos de estegossauro, tá? Pra gente estar tá dando continuidade aqui no game. Lembrando que estamos aqui, cara, já nascemos aqui, ó, na parte lá de baixo. Já tem dinossauro ali, e normalmente, galera, pelo fato do jogo estar em fase de desenvolvimento, ainda existe muitos bugs, muitos problemas que possam tá Restringindo o seu gameplay, mas tá valendo a pena, galera. Lembrando que é um jogo aí que está na Steam. Vai lá. E pra virar série, galera, basta você clicar. Caraca, velho, basta você clicar aí no, no, no gostei, tá? Pra tá ajudando a gente. Ó, o Gear Falcon, galera. Esse cara eu encontrei ele há um tempo atrás aí, tá? Pra gente estar tá jogando, ele, ele acabou se suicidando na frente. A água tá bem bonita, galera. Dá uma olhada aí. O sistema da água tá bem bonito, tá? Vamos ver, como ele é um herbívoro, vamos ver como é que é o sistema de comida, de alimentação dele. Lembrando que a fome e a alimentação está totalmente disponível depois de uma atualização. E os desenvolvedores prometeram uma atualização. Que isso, cara? Ele bate o rabo. Tá, ó, ó. Com o mouse ele bate o rabo. Ó. Ele bate o rabo. Mas. E pra comer, cara? Como é que você faz? Como é que você faz, velho? Vamos lá, vamos, vamos aqui. Vamos ver. Ele come aqui o matinho? Não, cara. Ele não come o matinho. Apertando o E. Estamos conhecendo o jogo junto, galera. Vamos lá. Aqui ele não come também. Tá? Mas beber água, galera. Eu sei que apertando o botão E, ele vai tomar água aqui normal. Dá uma olhada. Opa. Dá uma olhada aqui pra, pra vocês verem. Vamos ver. Olha lá. Ele toma água normalmente, ó. Ele toma água, mata a sede dele aqui normal, ó. Você tem que mirar aqui pra água. Olha lá, mira pra água, ele toma água. O problema agora é a fome, galera. A fome eu não sei se é qualquer tipo de, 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 de folhagem que ele come, mas, mas estamos aí tentando fazer alguma coisa. Lembrando que só tem três servidores, galera. Então o jogo precisa do apoio de vocês pra tá tendo aí um melhor feedback, galera. Eu tô apertando o botão aqui pra tá comendo é que ele não come, tá? Tá? Ele não come. Tá? Olha ah lá, ele não come. Estamos tentando fazer com que ele coma aqui, ó. E fora que ele não é. Olha ah lá, ó, galera. Ele ainda precisa de uma melhoria, tá? Estamos aí precisando de várias melhorias no jogo. Mas vale a pena lembrar, galera, que está um jogo ainda em fase de desenvolvimento. Onde vocês podem estar tá tentando, né? Fazer com que o jogo funcione. É uma boa, galera. Um jogo novo de dinossauro sobrevivência. Vocês podem ver no canto. No canto direito ali, no canto direito, não. No canto esquerdo ali. Onde tem a parte de comida, a parte de fome. Tá? A parte da estamina e a parte da vida também. Então quer dizer, ficou bem bacana isso daí. Podemos dizer que o jogo está bom. Mas, como eu disse para vocês, só temos. Ó, só es estamos em 5, galera, tá? A minha latência aqui, ó. Tá com. 11 galera, então vale a pena lembrar que temos poucos players, Mas vale a pena lembrar que vai ser um jogo Zika, porque já prometeram atualizações constantes no jogo, galera. Eu tinha desconectado aqui uns, um, um, um tiranossauro, né? No caso, aqui. E ele sumiu, o corpo dele sumiu Aqui, eu não sei se ele faz o mesmo Sistema do, do Theizer Porque o Theizer é o seguinte, o Theizer você Desconecta, se ninguém te matar Seu corpo continua no mesmo lugar, lá onde é que Você respawnou, tá Então, ficou bem bacana isso daí Agora, isso daqui, eu queria muito que acontecesse Isso daí, cara Olha lá, ele não come, tá, ele não come Eu não sei o que, que é necessário para estar tá fazendo com que ele come Eu tô apertando aqui para ele comer as folhagens Mas ele não come, galera Vamos lá, tô segurando o botão. Opa, tô apertando o botão errado aqui. Não, galera, ele não come, galera. Não come, não adianta. Mas tá aí, um jogo que vai valer a pena para vocês estarem jogando, né? Clica aí no botão pra tá. Ativando as notificações para você não perder nenhum momento dessa série. Espero que vire sede. Lembrando para vocês: beta 150 likes, será que a gente chega? Então já sabe, né? Like, favorito, se inscreva no canal Tio Metal. Tamo junto, é nóis. Valeu, Metal Gamer com mais um vídeo para vocês. E hoje, galera, jogando um jogo novo de sobrevivência. Espero que vocês apoiem. Valeu, Metal Gamer.